Pois o projeto Multiplicadores foi justamente a ideia que nós tivemos, o Instituto Flora Vida, a equipe do projeto técnico socioambiental da GESPISA, de formar novos multiplicadores em educação socioambiental. Ele iniciou em janeiro, né? E agora em junho nós estamos concluindo com a mostra. Esse projeto nós tivemos 3 cursos, né? A capacitação foi para 120 pessoas. Essas pessoas nós esperamos que nós consigamos formar os multiplicadores assim no número de 1.200 pessoas, porque os professores vão para a sala de aula, levam esses princípios, os agentes de saúde no trabalho deles também, tentando conseguir multiplicadores em educação socioambiental, e 2 oficinas também, onde uma oficina foi para diagnóstico dos problemas ambientais, né, das comunidades, porque também nós tivemos pessoas da comunidade participando, líderes comunitários, psicólogos, né, agentes sociais, né, assistentes sociais, educadores sociais. E agora, na segunda oficina, que foi dia 16 de junho, a gente conseguiu construir os projetos, né, para que sejam solucionados os problemas que foram diagnosticados, os problemas ambientais diagnosticados na outra oficina. E agora, amanhã, dia 23, nós vamos fazer a mostra. Essa mostra de educação socioambiental é porque a gente conhece, a gente sabe que várias instituições e pessoas, líderes comunitários, têm trabalhado com a educação socioambiental, mas a gente não interage. Então, ficam todas essas ações socioambientais isoladas, e nós queremos conhecer, compartilhar, né, interagir, para que a gente cresça, a gente veja a visão de outras pessoas, olha só o que aquela pessoa pensou para melhorar Parnaíba e região. Então, nós estamos aqui justamente para convidar as pessoas que se interessam na proteção do meio ambiente em Parnaíba e região, que compartilhe conosco. Amanhã, dia 23, sábado, no auditório do SESI, a partir das 8:30 da manhã.